Fala aí galera, e hoje nós vamos reagir algumas animações de Five Nights at Freddy's. Só deixa eu abaixar um pouquinho mais o volume, aumentar um pouquinho. Pronto. Vamos assistir essa animação, que são duas animações. Já tá começando aqui, daquele medinho. Eu tô muito feliz pra fazer esses vídeos pra vocês. Eu acho que eu vou aumentar um pouquinho mais, só vou aumentar um pouquinho. Pronto. O que que tá acontecendo? São os animatrônicos que estão ali batendo a porta. Aí o garotinho. Tá fazendo a dancinha? Não, menino. Por que você não se tenta se esconder? Não, menino, não vai pra lá, não são os animatronics, não vai, eles vão te matar. O que aconteceu? O que vai acontecer, gente? Eu não sei o que vai acontecer. Eu nunca assisti essa animação. Até agora não tá tão assustador assim, né? Deveria ser assustador. Eu pesquisei. Animação de Five Nights at Freddy's de terror. Não é tanto. Eu sou o meu filho. Eu estou aqui para te ajudar. Traduzir, gente. E eu não sei o que tá falando. Então eu não vou poder traduzir pra vocês. Deve ser alguma coisa feliz. Viu que ele ficou um pouquinho feliz? Porque ele não ficou lá naquela sala, se escondeu dos animatronics. É, tem animadores lá, é a pior, porque eles aí não sabiam onde ele estava. Ou será que ele estava no chão lá? Ah, tudo bem, vamos continuar assistindo aqui, tá tudo escuro. Quem foi que falou essa coisa em inglês? Que o menino tá sobrevivendo muito bem até agora, né? Pra uma criança tá sendo muito mais melhor do que um guarda de segurança. That's what we do. Are you ready to die? Não vai pra mim, menino. Corre! Nossa, esse menino bateu! Menos de 3 anos estão. Para de assistir o vídeo, tá? O menino tá aí acordado.
foi muito legal, Bigo. Ainda tem mais um. Gente, estamos continuando aqui na segunda de animação. Não sei porque apareceu no vídeo, porque essa daí não parece de terror. Essa casa aqui é um pouco, não é tão legal, né? A minha casa, mano, foi muito mais boa do que essa. Agora sim, destravou, porque eu tava ruim na internet. Nossa. Esse menino, ele deve ser muito mais ruim do que a outra. Vai aparecer alguma coisa assustadora. Aí, irmão, passa aí a senha do Wi-Fi. Só perguntou se era do Wi-Fi. O Nightmare Fox, o que que vai fazer? Caiu fora daqui, xará! É muito mais criançada da outra. Quem é esse aí? É o bebezinho do Fred, né? É ele. Eu sei que o bebezinho do Fred vai fazer isso. Pode não ter de quem. Fred. Fred, calma, me espera um segundo. Cala a boca e escute. Fred! Fred, pare! Que foi? Mas que lixo é esse, Fred? Lixo! É verdade, isso nem tá uma bosta, cara. Você que não tem nenhum bom gosto. Pelo menos eu estou tentando. Você não pode se esconder da verdade. Você sabe o que não pode fugir? O seu rosto. Do meu punho. E é onde ele vai estar em breve. Tá ok, bom. Ele não está. Lixo! Quase acabando. Oi, sou eu. Então, será que eu posso aparecer no vídeo um dia? Bem, você poderia. Mas, a saga dos jogos acabou de morrer. Não vai ter mais vídeo. Oh. Ei, pivete, eu quero a senha do Wi-Fi. Vai se fuder! Engraçado. O vídeo acaba por aqui. Tchau, galera.